muito boa tarde para você que está navegando na internet, começando mais uma edição do Jornal da Alternativa, aqui na Alternativa TV, Jornal em Parcial. Prazer, Roger Viana com vocês, até logo mais, a 1h30 da tarde, com muitas informações de Monte Alto e região. Claro, sempre mais de Monte Alto. Essa edição de número 477 começa assim. As chuvas não estão perdoando. Semana passada foi São Carlos e ontem foi Guariba, que ficou debaixo d'água. Quem conta pra gente é Rogério Constantino. Hoje é dia do colunista social. Fofoqueiro não, claro que não. É, um grande abraço aos nossos colunistas de Monte Alto e região. Desafios pro novo plano diretor. Nossa equipe comenta em home office e também nas ruas da cidade. É isso e muito mais agora nessa edição de número 477 que está no ar. Vem com a gente! Realize empreendimentos imobiliários. Se você pensa em vender, comprar, alugar, construir ou reformar, mas quer ter a certeza de fazer um bom negócio, chegou a hora de conhecer a Realize. Realize é construtora, imobiliária, corretora e administradora de imóveis. No campo ou na cidade, é a garantia e a segurança que você procura. Jeremias de Paula Eduardo, 1320, bem no centro da cidade. Felicidade em ter uma conexão de qualidade, conforto da alta velocidade, segurança de um ótimo funcionamento. A InvistaNet leva tudo isso até você, do jeito que você precisa. InvistaNet, a internet que eu quero. O sorteio do final de ano em Monte Alto será demais! Toda segunda-feira de dezembro tem sorteio! Dia 7, 14 e 21, uma Honda Bee 0 km por semana! E no último sorteio, dia 28 de dezembro, duas Honda Bees e dois Fiat Mobi 0 km! Todos os sorteios serão realizados na sede da Cima às 10 horas da manhã! Compre no comércio de Monte Alto! 2020 premiado em Monte Alto! Realização Acima! Vem pra L.A., celulares, assistência, você vai encontrar. Vem pra L.A., a loja do Léo tem tudo pra celular. Vem pra L.A., de acessórios, informática em um só lugar. Vem pra L.A. Na Nhonhô, 1875. Vem pra L.A. Odontologia especializada, Dr. William Gladson Fransolin. Edodontia, tratamento de canal. Implantodontia, cirurgia com implante e enxerto ósseo. Bichectomia. Faça um orçamento sem compromisso e volte a sorrir. Parcelamento em até 12 vezes sem juros no cartão. Odontologia especializada, Dr. William Gladson Fransolin. Rua dos Lírios, 590, esquina do semáforo, Jardim, Califórnia. Fone 99771-3396. Confie na marca líder de mercado, Fujini. Sem adição de açúcar, gordura e conservantes. Importado, produzido na Itália, na cidade de Parma. Qualidade superior, melhor custo-benefício. Pague apenas pelo produto e não somente pela embalagem. Nova linha orgânica. O primeiro molho orgânico em sachê do Brasil. Fujini, alimentando a vida. A Imobiliária Primus, em parceria com a Gonçalves, oferecem o lugar ideal para você morar, com obras já iniciadas. Colinas do Campestre, em Monte Alto. Lotes a partir de 300 metros quadrados, com 12 metros de frente. Localização privilegiada, próxima ao centro. Qualidade surpreendente. Colinas do Campestre, o privilégio de viver bem. Faça seu cadastro agora. Acesse colinasdocampestre.com.br, também pelas redes sociais. Ou entre em contato. Ligue 981 80 0793 992 15 1303 ou 3242 4092 e saiba mais sobre o Colinas do Campestre. Nós já estamos de volta, muito obrigado pela sua grande audiência de sempre aqui nos canais da Alternativa TV Jornal Imparcial. Muito obrigado pela grande audiência mesmo. A gente agradece e pede para você, ó, se inscreva aqui no canal do YouTube, youtube.com/alternativa-tv Monte Alto. É claro, assista na sua TV
de 42, de 32 e 50 polegadas. Bom, como eu disse na abertura do jornal, as chuvas não estão perdoando, né? O tempo ficou muito seco e agora elas vêm com tudo. Semana passada, São Carlos ficou debaixo d'água. E ontem não foi diferente para Guariba. Quem conta para a gente é Rogério Constantino na tela agora. Jornal Cidades, a informação sempre em primeiro lugar. Vamos aí às principais informações da nossa região. Nós vamos estar destacando aí primeiro mais um acidente com vítima fatal nas rodovias da nossa região, dessa vez numa rodovia vicinal na cidade de Itápolis, onde o condutor, né, um senhor aposentado, ele conduzia o seu veículo pela rodovia quando, segundo as informações, ele pode ter perdido a consciência, acabou colidindo contra um poste, esse poste veio a cair por cima do carro e esse senhor veio a óbito. Então esse é um fato muito triste também, mais um acidente de trânsito aqui nas rodovias da nossa região que foi registrado e mais uma vez ocorrências com vítimas fatais nas nossas rodovias, dessa vez na cidade de Itápolis. Bom, a gente falou de Itápolis, nós vamos agora estar falando de um caso que não é bem da área policial, mas que chamou bastante atenção. Foi um grande alagamento na cidade de Guariba. Guariba sofreu muito, mas muito mesmo, com as chuvas, né? As fortes chuvas de ontem causaram grande transtorno, o córrego transbordou, várias casas ficaram alagadas, inclusive agências bancárias também ficaram alagadas, supermercado, nós vimos o supermercado da cidade lá também que ficou completamente debaixo d'água, a água entrou, né? O sistema de esgoto, né? Acabou não suportando toda a pressão, essa água subiu, acabou invadindo esse mercado, acabou invadindo um banco da cidade e também, o que é pior, né? Várias casas aí, porque nessas casas aí teve gente que perdeu muita coisa, né? Perdeu todos os móveis, realmente uma situação muito complicada na cidade de Guariba no dia de ontem por conta dessas fortes chuvas que acabou aí então invadindo casas, invadindo mercados, também até a agência bancária foi invadida. Esse daí é um dos fatos aí que realmente chamaram a atenção. O córrego chegou a transbordar, graças a Deus não teve vítimas não foi registrado, mas sim muito prejuízo material, inclusive com várias famílias perdendo bastante coisa dentro de casa. Algumas perderam todos os móveis, né? Porque a água entra, acaba molhando tudo, acaba causando aquele estrago total nas casas. Portanto, aí, essas as informações que a gente traz aqui da nossa região também. Muito bem, estamos de volta aqui no Jornal da Alternativa, agora com a nossa equipe completa, quadro completo aí com a nossa equipe. Vamos lá, eu vou falar do meu lado direito aí da sua tela, né, com certeza. Bom dia, boa tarde, boa noite. Adriano Abrão. Ô, patrão, Mariana, Roger, já falei, Romulo, que saudade do Romulo, faz tempo que ele não participa aqui com a gente. Quando ele vinha, eu não vinha, quando eu não vinha, ele vinha, nos encontramos hoje. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os amigos que nos acompanham. E hoje o programa vai ser fervendo, hein, patrão? Com certeza, Adriano. Fervendo mesmo, tem bastante novidade por aí. Vamos lá, bom dia, boa tarde, boa noite, Mariana. Oi, bom dia, boa tarde, boa noite. Que bom hoje, equipe completa. Estava com saudade. E do jeito que nós mais gostamos, né? Hoje, até o Rômulo na rua, trazendo informações. O Rômulo gosta de fazer as ruas, gosta dos seus amigos aí da rua, né, Rômulo? Já tá a todo momento. Oi. Mas vamos lá, vamos para mais um dia cheio de notícias. E que triste essas imagens que você trouxe aí do Rogério Constantino, né, Roger? Das chuvas na nossa região causando estragos. Verdade, Mariana. A gente vai falar um pouquinho sobre isso. Vamos lá, bom dia, boa tarde, boa noite. Rômulo Alfenas, direto das ruas, é claro, é a casa do Rômulo. Onde você está, meu amigo? Bom dia, boa tarde, boa noite, Roger Viana, Mariana, Adriana Abrão. Saudade da galera, com certeza, saudade da nossa equipe aí e dos internautas também que nos acompanham aí todos os dias, né? Entre amanhã, não, já começando a tarde. Um grande abraço a todos vocês. Tô aqui na Ilha Sestari novamente, viu? Tô aqui na Ilha Sestari porque tivemos aí alguns relatos de que o pessoal estava realmente passando em cima aqui da rampa de acesso, da acessibilidade aqui, né? E a gente veio aqui para conferir, tem uma outra lá na Bonfigliore que nós vamos passar também. E nós estamos por aqui, até você falar, vamos pro almoço, nós estamos aqui, patrão.
Tá certo, Rômulo Alfenas. Lembrando, né, deixar um grande abraço ao Valtair Vilela, ao Benê, em nome deles, mandar um abraço a todos os colunistas sociais. Fofoqueiro não! Não é fofoqueiro não, é para passar a notícia aí da informação da cidade. Fofoca é outra coisa, a gente conhece umas par de fofoqueiro aí que fica estragando a vida dos outros, mas não é, não, os colunistas não são fofoqueiros não, eles contam a realidade. Fofoqueiros somos nós, né, Adriano, Mariana e Rômulo? Vamos fazer fofoca daqui a pouco do novo governo, tem nome novo por aí, eu quero saber. Um abraço pro Valtair e pro Benê. Fala, Mariana. Eu que só queria também mandar um abraço a toda a população de Aparecida de Monte Alto, que hoje é aniversário. Aparecida. Opa! Está em festa, 172 anos. Que maravilha, tá certo então. Vamos lá, Rômulo, começa com você aí, então vamos mostrar as imagens direto da William Sestari, porque depois você também tem um outro ponto para mostrar para a gente aí, uma curiosidade que está acontecendo aí, que o pessoal está reclamando bastante. Vai lá. Ó, só para registrar também, eu tô sem máscara aqui porque não tem ninguém perto de mim, tá certo? Certo. Eu tô num lugar aqui aberto, não tem ninguém perto de mim, tô aqui tranquilo, então a gente vai mostrar. E o pessoal tava reclamando muito disso, quero com a Adriana, a Mariana e o Roger falam bastante também, você aí de casa. É essa parte aqui, ó, essa parte, tá vendo? Aonde, tá dando para ver aí, Roger, Mariana, Adriano, dando para ver? Sim. É aqui, ó. Ali... O pessoal estava passando por cima, tinha quebrado, arrumaram ali, né? E tem as faixas aqui. E o pessoal estava passando com carro, moto, enfim, estava passando ali e acabou quebrando aquela parte. Mas o pessoal veio e arrumou. Mas a questão é a seguinte, a população, o pessoal que mora aqui perto, está dizendo o seguinte, não deveria ter feito isso aqui, Adriano, Mariana, Roger, você que está em casa. Eu teria que ter um semáforo aqui para aí sim o cadeirante passar, aí via expressa, não tem que colocar essa guia rebaixada, a questão da acessibilidade para o cadeirante. Esses são lugares que não devem passar, a população está questionando isso. Então, queria que... Pois não, fique à vontade. É falar, como nem nós sabíamos exatamente onde você estava, o ponto não estava virado para a rua... Um ponto de acesso que nós discutimos no grupo que estava quebrado é um pouquinho mais para baixo, ali na descida, não é, Adriano? Você também registrou. Ah, então tá joia, eu vou dar uma passadinha por lá também então. Mas eu passei olhando, tá tranquilo, viu? Lá também não tá nada quebrado não. Eu tô vendo o pessoal daqui, acho que vai dar para vocês verem. Eles estão arrumando lá naquele trevinho do Acapulco, o pessoal está trabalhando lá, você entendeu? Mas ali embaixo eu passei também, estava tranquilo, só se eu não prestei atenção. Mas eu passo novamente e tento passar para vocês a informação. Né? Mas o pessoal está dizendo que aqui também foi o lugar aonde eles passaram. Eu tenho até um vizinho que mora aqui que falou sobre isso. Falou que o pessoal estava passando aqui e que havia quebrado. Eu acho que eles passaram arrumando então, viu? Agora, se vocês quiserem, depois eu desço um pouquinho lá para baixo. Sim, não tem problema não. Ô, patrão, depois você, se conseguir, sobe as fotos daquela passagem quebrada, inclusive com um motoqueiro, não é motociclista, porque um cara desse não pode ser chamado de motociclista, é motoqueiro da pior qualidade... Eu com a caminhonete parada em frente ali para tirar a foto, o cara viu que eu tava parado e ele ficou me esperando sair e eu retardei a saída, eu falei, não vou sair, quero ver se ele vai fazer o balão. Não fez, ele passou comigo ali tudo, eu consegui tirar a foto. Então, um motoqueiro passa, a caminhonete passa, o carro passa, Mariana, quebra o negócio, que o negócio não é feito para veículo, é feito para pedestre, cadeira de roda, carrinho de bebê, essas coisas. E outra coisa, o vizinho, Rômulo, está certíssimo. Numa via dessa expressa, não é lugar para pedestre. Não é lugar para cadeirante. Se você vai pôr cadeirante, pedestre, põe semáforo. Você para tudo, o cara passa. Então, as coisas são mal planejadas. Aí você vai falar, os caras falam assim, ah, veio do governo do estado. Então, como veio do governo do estado, a gente aceita do jeito que está. Errado. Outra coisa, na esquina do meu escritório tem uma rampa dessa. O cara, Mariana, a rampa está tão próxima da parede
que o cara não consegue virar a cadeira de roda ali. Ele sobe ali, ele dá de cara com a parede, ele não consegue virar. É mal feito, não é medido. Sem contar que os caras quebraram a calçada, dá aquela jambrada e vão embora. E aí, como é que fica? Tá tudo certo. Não só aí na sua esquina, viu, Adriano? Eu já ouvi bastante relatos, porque se eu não me engano foram mais de 400 esquinas que veio essa verba da acessibilidade. Então tem relato de outras esquinas com os mesmos problemas que você relatou. Tá certo. Olha, Adriano. Ô, Romulo. Oi. Vou subindo as imagens aqui então, ó, que o Adriano falou. Tá certo? Eu vou tirar a imagem da Mariana. Então tá aí, ó, o que o Adriano falou aí da rampa de acesso, ele falou do motoqueiro, né? Ó o motoqueiro aí, ó. Ó o motoqueiro aí. É isso aí, né, Adriano? Isso, e você pode ver que eu tô parado com o carro, o espelho dá pra ver, eu tô parado bem em frente à rampa, ele veio do outro lado e passou por aí. Custa o cara andar 15, 20 metros, 50 metros que seja, fazer o balão e fazer tudo certinho? Não, ele passa por aí, ó. Complicado, é difícil, né? Hein, pode falar, Roma. Meu. Vai lá. Não, eu só queria saber se a rampa que a Mariana disse é para o meu lado esquerdo, indo aqui para Tabarana, para o posto, ou voltando para a cidade. Só para eu... Voltando para a cidade, né, Mariana? Tá joia, então. Logo que você sai ali do loteamento Santa Lúcia, subindo um pouquinho. Tá joia, então. Eu vou dar uma olhadinha, vou passar por ali. E depois a gente vai lá na Bonfiglioli, que eu passei dali e arrumaram também, que aqui não foi uma brincadeira. Vocês me desculpem, eu tenho que rir, porque o cara que faz aquilo, Adriana Abrão, Mariana, e deixa um morão de grama, como nós chamava antigamente na fazenda, aí acabou comigo. Aquilo eu ri demais, Adriano, Mariana, Roger, você que tá em casa, vocês me desculpem. Até eu que não sei nada de pedreiro, rapaz, eu não ia fazer um negócio daquele, com todo o respeito, viu, gente? Mas aquilo foi, para mim, foi hilário. Vocês me desculpem, mas tinha que ser relatado. Eu acho que a Mariana colocou. E tem que mostrar, gente. Porque se a gente não mostrar, Adriano, Roger, você que está em casa, não, nós estamos fiscalizando. Esse é o papel do Jornal da Alternativa, Alternativa TV. E aquilo, para mim, foi hilário. Agora está lá, graças a Deus, disseram certinho. Mas na calçada... de se imaginar que eles iriam arrumar. Como essas placas de concreto, elas vêm pré-moldadas, não sei como que fala, elas já vêm prontas. Eu acredito que colocaram e deixaram, e hoje, como a internet ela é rápida, um alcance muito rápido, tudo viraliza, deu a repercussão que deu nas redes sociais, né? Mas eu tenho certeza que alguma atitude tinha que ser tomada logo, até a prefeitura enviou, eu pedi, né, uma nota de esclarecimento, a prefeitura chegou a enviar. A hora que a gente estiver ali no local, eu vou ler certinho. Mas a população falou e realmente, assim, já faz tudo certinho, já faz prontinho para não dar oportunidade das pessoas criticarem, né? E sabe uma coisa que eu vejo interessante? Como a Mariana disse hoje, nós estamos em tempos de internet muito rápida. Então, o cidadão, qualquer obra que ele vai fazer, Mariana, ele tem condições de ver a previsão do tempo com antecedência. Olha, vai chover hoje, então não vamos começar hoje? Vamos esperar uns 2 dias de estiagem, a gente faz. Não, o cara pega e vai. Aí chove, ele vai embora, deixa a coisa mal acabada, não volta, causa um transtorno para quem mora nas redondezas, assim, absurdo. Aí você fala, o que que o pessoal responde? Choveu. O mau tempo impediu a gente de ir. Por que que você não viu esse mau tempo antes? Dá para ver. Qualquer celular hoje informa se vai chover ou não. Sim. Então é isso que eu fico indignado. Também pelo que você vem, não faz direito, aí tem que voltar. Só que você leva 15 dias para voltar, uma semana para voltar, não sei quantos dias para voltar. Faz direito que não precise voltar, né? Roger, Mariana, Adriano. Vai lá, Roma. Ó, só vocês estão vendo o fio aqui esticado, caído no chão aqui, Adriano, Mariana, Roger, você que está em casa. Sim. Tá dando para vocês verem aí? Então esse fio aqui, ele tá lá, ele vai até lá no outro poste, no segundo lá. Então mais uma reclamação aí do pessoal. Aí vem gente, joga esse fio para dentro da avenida aí, da Via Expressa. E é perigoso o pessoal enroscar aí, principalmente os motociclistas, né? Então mais uma reclamação. Eu não sei se esse fio aqui, se é de telefone, eu nem vou pegar na mão,
se é de telefone, eletrocutado, se hein, é Romo? De fibra ótica. Oi, oi, Roger. Vai morrer eletrocutado aí, hein? Aí você tem que pagar o seguro de vida pra mim. Ô, Romo, o Robson Furini tá perguntando se você levou guarda-chuva hoje. O Robson, eu vejo que ele tá me cornetando direto. Deixa ele. Deixa ele. Ele é meu parceiro de nipo, né? Quando a gente jogava um futebolzinho de minicampo, um grande abraço pro Robson, tem um carinho enorme, é filho do Joaquim, gente boníssima, um abraço pra ele, pra esposa, pra toda a família, acho que é filhinha que ele tem, um abraço pra ele. Robson é um menino muito gente boa, um abraço pra você, viu, Robson? Eu tô vendo você me cornetar, viu, velho? Ô, Adriano, tá falando que eu tô grandão também, ele fala que eu sento na cadeira aí no estúdio, eu fico grande. Mas, brincadeiras à parte, esse negócio aqui é sério, viu, gente? Esses fios aqui, caídos aqui, e a gente tem que, claro, tá sempre mostrando e ver quem que é responsável por isso aqui para arrumar, né? Para ligar certinho, ou pelo menos cortar esses fios e tirar esses fios daqui. Eu não sei como ainda, nego, não passou a tesoura nisso aqui, levou embora, viu, Roger? Viu, Adriano? Viu, Mariano? E uma coisa interessante, Romulo, no dia desses... Não sei quantos dias, mas de uns 10 dias para cá, alguém até colocou no Facebook, na Jeremias de Paulo Eduardo, ali em frente à autoescola Exato, o cara pegou um fio que estava no chão, ele amarrou os panos brancos e amarrou o fio no poste de sinalização. Porque, segundo ele, como estava o fio, era perigoso machucar alguém. Então, ele teve esse cuidado de sinalizar o fio com panos e amarrou o fio no poste de sinalização. Então, esse problema não é só nos bairros mais afastados, não. Aqui no centro também tem esse tipo de coisa. Que descaso, né, Mariana? Que descaso, né, Adriano? Que Roger, você que está em casa. Poxa vida, até esse tipo de problema a população tem que cuidar, gente. Pô, são várias, vamos dizer assim, empresas que hoje não estão cumprindo com o que tem que ser feito, Adriano. A gente está vendo isso e nós temos que ficar cobrando. Então, o Legislativo aí, o Executivo também. Olha, gente, é mais um desafio para vocês aí, porque a população não aguenta mais. O que eu vejo de fio caído na cidade é pior que galho, viu, Adriano, viu, Mariana, viu, Roger? É pior que galho no chão. Os fios caídos aí nos postes aí. É outro problema seríssimo, viu? Isso aí o pessoal tem que começar a ver isso aí certinho também. Vou até parar aqui agora para ficar... Agora já andei um pouquinho. Ó, rapaz, tô fazendo exercício mais que você, Adriana Abrão. Ah, muito bom. Sem dúvida. Olha, não, só... ele anda com os cachorros. Ele anda bem, rapaz, ele anda bem. Nós estávamos falando esse assunto antes de entrarmos no ar com respeito à acessibilidade. Estamos recebendo aqui um comentário do Joaquim Ortiz. Boa tarde, pessoal. Aqui em Monte Alto, eles fazem as coisas, tipo para cadeirantes, mas eles acham que as cadeirantes... de roda é Jeep. Tem uma filha cadeirante. Olha, na nossa cidade, um monte de rampa sem a sinalização e são mal feitas. Eu tenho vergonha. O doutor Adriano falou tudo. Nós estávamos falando isso antes de entrar no ar sobre ali embaixo da Avenida William Sestari, né? Como que a cadeira vai se locomover ali? Que nem até que foi o que ele falou. Acham que a cadeira é Jeep, de ficar passando, subindo. É uma avenida... grande, se a cadeira descer, ela pode descer, não sei explicar direito, mas não sabemos a necessidade dessas acessibilidades aí, né? Eu gostei muito, Mariana, da definição desse nosso amigo, cadeira de rodas, os caras estão achando que é Jeep, para com isso, eu adorei essa definição, e é verdade, gente, não é? Você valoriza a acessibilidade tornando a coisa acessível, não do jeito que está. Você colocar umas rampas pré-fabricadas, pré-moldadas, sem medida, sem nada, e coloca, tem rampa encostada na parede, tem rampa que você não consegue subir. Aí tem uma farmácia, Mariana, que eu agora não vou falar o nome porque eu esqueci, eu não sei qual farmácia que é, que a guia está rebaixada. Os caras colocaram essa rampa lá, mas precisa, a guia já está rebaixada. Então, é umas coisas assim, não, mandaram eu colocar, eu vou colocar, mas já está rebaixada aqui, por que você vai colocar? Eu não consigo entender isso. Olha, eu tenho uma rampa de tantos metros, a calçada tem tantos metros, é igualzinho, eu ponho a rampa, fica encostado na parede, o final dela, como é que a cadeira vira? Sabe, umas coisas mal feitas, isso não é acessibilidade, infelizmente.
Olha, eu tenho mais um relato aqui ontem com a chuva, só para a gente não deixar passar batido. Esse problema, esses problemas nós temos há muito tempo, hein? O Roger me mostrou ontem, lá no supermercado Avenida de novo, aquela enchente que enche de água lá e ninguém faz nada, faz muito tempo. E aqui no Bradesco, aqui, viu, perto da rádio aqui, da Gustavo de Godoy Cunhou do Livramento, agora que fizeram essa rampa de acessibilidade, o que enche de água ali, Mariana, ontem eu passei, porque o Roger sabe disso, olha, gente, tá complicado, é outro ponto que há muito tempo, são dois pontos da cidade que há muito tempo tem esse problema e ninguém tá conseguindo resolver. Então, começaram as chuvas novamente, eu tenho que relatar isso novamente. Faz muito tempo que isso acontece. No esquina da Nhoioca, Gustavo de Godoy, e lá na Avenida Antônio Sforzati, lá no supermercado Avenida. Gente, ontem estava todo mundo ilhado. É vergonhoso, uma chuvinha que dá, fica complicado. Então, desculpe a gente, eu fugi um pouquinho do assunto, mas eu tive que relatar esses dois problemas aí também, já são... já velhos conhecidos nossos, viu? E graças a Deus que Monte Alto não tem córrego, né? Que Monte Alto é alto, senão eu tava enrolado. Mas, ô Romulo, vamos fazer o seguinte, você falou de rampa, eu vou te liberar, vamos. Então, a gente fica eu, a Mariana e o Adriano, enquanto você vai no segundo ponto que a gente combinou aí na Comendador Bonfiglioli, para entrar fechado com a gente já, beleza? Vai lá então, valeu. A gente te aguarda aqui e a gente vem aqui pra tela agora com Mariana, Adriano e eu, Roger Viana. Vai lá, Mariana, Adriano, fique à vontade. Ô patrão, Mariana, amigos, isso que o Rômulo falou é uma coisa que me chama muita atenção, porque há anos inunda em outros pontos também, mas vamos falar nesses dois. E ninguém faz nada para melhorar, não é que ninguém consegue resolver, ninguém toma nenhuma atitude. Ó, vamos fazer uma obra aqui, vamos resolver. Não, ninguém faz nada. Aí eu começo a achar que é assim, não, mas só inunda, Mariana, quando chove, porque quando não chove também, não inunda. Porque só pode ser isso, porque ninguém toma providência para tentar resolver, patrão. Olha, vamos fazer uma obra, vamos canalizar alguma coisa, vamos aumentar a saída de outra, eu não sei o que tem que ser feito, mas tem que ser feito. Só que ninguém nem começa a fazer. E alguma atitude precisava ser tomada, porque pelos noticiários, pelo que estamos acompanhando, a previsão de chuva para os próximos dias é de bastante água. Não sei se vocês acompanharam, mas até hoje eu fui abrir o meu celular para ver se tinha previsão de chuva hoje. Só tem chuva todos os dias. Já é esperado esse período de dezembro e janeiro, né, o período das águas. E vai ficar mais difícil ainda ali, ainda com o volume, com a quantidade. Eu estava acompanhando uma notícia de Guariba, até essa que o Constantino deu, mais de 230 milímetros de chuva foi marcado. É muita água, foi o maior já registrado na cidade. É muita água. Fala, patrão. Não. Tranquilo. Só lembrar, né, que sobre a chuva também, que a Mariana falou agora, ontem desceria o Papai Noel, né, na rua Inhonhô, a promoção da Associação Comercial Industrial de Monte Alto, então não teve por isso, né? E aí foi adiado para hoje. Se hoje estiver chovendo, também não dá para descer o Bom Velhinho, né? Para amanhã, mesma coisa. Então vamos torcer para a Mariana estar errada e que não chova ou hoje ou amanhã para o Bom Velhinho descer aí, para a criançada que não viu no domingo poder ver o Bom Velhinho. Depois eu vou estar comentando aqui um comentário do Sebastião Bispo que mandou pra gente aí uma reclamação lá do Laranjeiras, mas a gente comenta daqui a pouquinho. Mas pode ir lá, Adriano, fala aí, depois a gente vai pro intervalo. Só ia finalizar do Bom Velhinho, o Roger falou, esse é o Bom Velhinho da associação, que é descer a rua fazendo a parada natalina, né, fazendo uma apresentação natalina, mas o Papai Noel também já está lá no Coreto, todos os esse dias a partir das 7 horas da noite. Foi feito de uma maneira diferente também, devido à pandemia, né? A criança não pode mais ter contato com o Papai Noel, mas sim ver ele, mandar um beijo, fazer seu pedido, entregar a cartinha, ele não pode mais ter acesso ao colo, nada, tem uma fita isolando essa chegada, mas o Bom Velhinho está lá no Coreto, sim. Então, o Papai Noel estava distribuindo algumas guloseimas domingo, eu fiquei na rua esperando, mas para mim ninguém deu não. Eu estava doido para pegar uma pipoca daquela lá, mas não chegou. Não, eu descobri onde você estava, Adriano. Eu falei pro pessoal, vira, faz a curva aqui, ó, que o Adriano está no outro quarteirão. Vira antes que aquele turco come bastante, hein? Eita, ô, patrão, vamos pro comercial?
Vamos lá, vamos para o intervalo, daqui a pouquinho a gente volta então com o Rômulo lá direto da Bonfiglioli e também alguns comentários aqui dos nossos internautas, né, o pessoal de Monte Alto sempre participando com a gente, é claro, né, você internauta é muito importante para a gente com certeza. Vamos lá, daqui a pouquinho a gente volta. Doutor Raul, 1196. Telefone 16-3242-1351, Monte Alto. JW Contabilidade. Comemore bons resultados com a gente. JW Contabilidade. Olho por olho, lente por lente, a ótica Tiago quer te ver. Sabia que a Ótica Tiago tem óculos completo, visão simples a partir de 10 de 7,90? E não para por aí. Óculos completo multifocal incolor a partir de 10 de 13,90. Para conferir, Ótica Tiago, nessa você pode confiar. Se o seu problema é a vista, a Ótica Tiago vende a prazo. 2020 foi um ano de muitos desafios. Agora é hora de celebrar a vida. É tempo de renovar sua coragem e sua força. É o momento de agradecer suas conquistas e alegrias. É hora da gratidão e da reflexão. Ótimas festas e um 2021 cheio de esperança, otimismo e muita saúde. Unimed. Juntos e com responsabilidade, seremos sempre mais fortes. Oi! Tudo bem? Você sabia que nós também temos um canal no YouTube? Sim, procure lá, Alternativa TV Monte Alto. Não confunda, Monte Alto, precisa acrescentar essa palavrinha. Se inscreva no nosso canal. Toda vez que nós entrarmos ao vivo, entrarmos online, você vai receber uma notificação. O sininho lá vai apitar. Você já fica conectado a todo momento quando nós entrarmos ao vivo. Então vai lá, se inscreve no nosso canal, Alternativa TV Monte Alto. Muito obrigada, espero você lá, hein? Não sei. Muito bem, enroscou aqui, mas chegou, deu certo, tá certo. Estamos de volta aqui nessa edição do Jornal da Alternativa, na Alternativa TV. Afinal, são 477 edições ininterruptas, né? Não é fácil, não. De vez em quando a gente erra ainda e é normal, né? Mas não tem. Hoje eu conversei com o Rodrigo, estava com a saudade, né, de brigar com ele, mas não tem mais jeito, né, de brigar com o Rodrigo. Não vem mais, né? Vai lá, gente. Cadê você, Rodrigo? Mariana, leia esse comentário que nós falamos em off dos cadeirantes, por favor. Sim, eu tinha lido já o comentário do Juekiko, que ele falou com respeito aos cadeirantes, que acham que é jipe, né? E ele fez um complemento assim. Pessoal, olha os lugares onde tem vagas para cadeirantes ou para idoso. Você já viu algum cadeirante? Você já viu quantos cadeirantes tem na nossa cidade? Agora olha o tanto de pessoas que comprou o carro no PCD. Será que todos esses pessoal são deficientes? Posso falar com toda certeza. Eles não sabem o que é ser um cadeirante na nossa cidade. Mas faz uma pesquisa sobre os carros que foram comprados no PCD aqui em Monte Alto. Aí você tira uma base, uma noção. O que eu tenho visto, assim, eu não vou questionar a lei, não tenho competência para tanto, tem uma lei que dá aos deficientes a possibilidade de comprar carros, esse PCD dá a possibilidade de você comprar carro com a isenção de alguns impostos, então o carro sai bem mais barato. Mas, Mariana, ele tem razão, é mais ou menos igual o auxílio emergencial. O que tem de gente no Facebook, com foto na Disney, foto na Europa, foto não sei aonde, foto na praia, e recebeu o auxílio emergencial. É a mesma coisa. Eu conheço gente que não tem problema nenhum. Joga até futebol e comprou um carro no PCD. Eu não sei como é que é o critério.
Tem gente que tem problema, tem deficiência e não consegue. Tem gente que não tem e consegue. É que a lei é muito ampla nos problemas que ela lista. E às vezes a pessoa registra um problema que não necessitaria comprar um carro assim, mas compra. Então, ele tem total razão. Esse é o Brasil. Nós temos que consertá-lo ou tentar minimizar os danos que o custo Brasil nos causa. É o que nós temos que fazer, não tem outro jeito. E tem também uma outra mensagem aqui do Joca. Na lombada em frente ao asilo, colocaram dois tubos para a saída de água e não está dando conta. E não fazem a limpeza das folhas, elas estão entupindo os canos. Nós estávamos falando dos problemas das chuvas, né? Vocês estão ouvindo a barulheira aí? Não. Não, tem uma loja aqui que os caras colocam a carreta de som na frente da loja. Não precisa, gente. Você tem que ir divulgar nas ruas para chamar as pessoas para a loja. Não ficar na frente da loja aqui. Meu Deus do céu. Eu não consegui escutar nada que você falou, Adriano. Nem você, Mariana. Olha isso. É impressionante, viu? Ou é moto ou é carro de som. Que isso? Daqui a pouco as maritacas começam também. Então, patrão, é assim que funciona. É assim que funciona, infelizmente é assim que funciona. Um dia, esses dias, passou um cara num carro velho e com som absurdo. Falei, pô, em vez dele gastar dinheiro para comprar o som, por que ele não melhorou de carro, né? Mas as pessoas, bom, enfim, é o que nós temos, é o que nós vamos seguir. Num país parece que não leva as coisas sério com a seriedade que precisa. Nós estamos vendo agora essa briga, essa guerra absurda das vacinas, o mundo inteiro se preparando para vacinar, a gente ainda nem vacina tem, aí o nosso governador anuncia uma vacina que ainda está em teste, que os testes ainda não acabaram para o dia 25 de janeiro. Bom, enfim, patrão, é para desanimar, é para o Papai Noel não vir aqui esse ano, porque ele vai falar, meu Deus do céu, está muita bagunça, eu vou pular esse ano, o Brasil, infelizmente, está muito difícil. Adriano, difícil. Tem um outro comentário aqui do André Furoni. Você até fez essa pergunta ontem para o prefeito, quando nós recebemos ele em nossos estúdios. O André, ele queria saber sobre os 21 guardas que estão para ser chamados, né? Ele disse que não chamou pela lei de responsabilidade fiscal, que não permite contratar 180 dias antes do término do mandato. Realmente tem sim esse parágrafo, mas para concursos homologados antes de 180 dias, pode chamar. Você lembra qual foi a resposta, a justificativa do João Paulo? Ele disse que não chamaria em virtude dessa lei, até foi colocada na tela aqui, que por 180 dias antes ele não poderia chamar. Mas eu acredito, Mariana, que na homologação ele poderia ter chamado. Porque a homologação do concurso foi antes desses 180 dias. Aí vem falar assim, ah, marcada a pandemia, não sei o quê. Não, mas é um caso de emergencial, mas é um caso de necessidade. Oh, beleza, agora que não dá para escutar nada mesmo, né, patrão? Vai por aí. Então, o Rômulo chegou, ele esqueceu de colocar o fone, ele abriu o áudio aí e deixou. Pera aí, eu vou tirar ele aqui. Pera um pouquinho. Ele nem tá vendo aqui, ó. E o carro de som continua aí, hein, Rocha? Não, continua. O carro de som, 285 motos com o dedo da buzina. Que bonito. Vou comprar a sua fibra, sim. Vou. Ah, louco, coisa chata. Coisa chata. Quem faz ao vivo tem dessas coisas, né? E aqui a gente fala a verdade, mesmo que sente. É chato isso, é muito chato. Chato não vende, não pode ser chato. Tem que ser uma coisa mais singela, fica melhor. Ô, Rômulo Alfenas, você está ouvindo a gente aí, Rômulo Alfenas? Abre o teu microfone aí. Abre o teu microfone aí, que está fechado. Agora eu estou correndo para cá. Porque o só estou vendo o seu nariz, Rômulo. Tá? Só tô vendo o seu nariz, ergue um pouquinho o celular aí, não tá dando para ver a sua cara. Opa, peraí que nós vamos chegar lá. Então. Normal. Melhor sem ver o rosto dele. É, fica aí, melhor, deixa só o microfone, tá certo. Eu sabia que ia vir essa, né? É que eu vim meio na correria aqui, Roger, porque claro. Ia começar a chover aqui,
E eu ia querer mostrar a rampa lá. E o baiano aqui da borracharia, vou até fazer uma merchan para ele. Ele falou, ofensa, entra aqui, fica aqui, espera a chuva passar. Aí tava passando o caminhão aqui, fazendo propaganda. Eu falei, nossa, tô quebrando os caras lá no estúdio. Fica tranquilo, lá, fica tranquilo que tem uma loja aqui fazendo um furdunço aqui na frente da TV. Aqui. Fica tranquilo que tá tudo certo, Rom. Fica tranquilo que você não tá competindo comigo, não. Fica em paz. Oi, gente. Eu acho que eu vou mandar uma caixa de Pazalix para cada um, tá? Ô, patrão. Oi. Mariana, nós conversávamos em off, mudando um pouco de assunto, mas nós vamos voltar na rampa que o Romulo tá lá, mas se não chega o programa no fim, a gente não fala. Doutora Regina, ex-delegada, secretária de Segurança Pública, Luiz Felipe Nunes, secretário de Marketing e Turismo, se não me engano. Sim. Quem mais? Dr. Carlos Eduardo Retondini, secretário de Governo. Quem mais? Mariana. Ex-funcionário da Mariana. Oi, Roger. Vai lá, Mariana. Fala, cogitou-se também secretária de Educação. Isso. A Reca, ex-esposa do atual prefeito. Tem outros nomes que me fogem agora, Mariana. Diretor de marketing. Secretário de compras ou planejamento, qual é o cargo certo? O Juliano Martinho. Isso. Marketing é o Luiz Felipe Nunes. Secretário de Negócios Jurídicos é o Dr. Frasca Júnior. Henrique Frasca Júnior é o secretário de Negócios Jurídicos. Um outro que esse eu já posso até falar, e eu sei, porque eu já sou. Já passamos por aqui. Diretor de assessoria de imprensa, né? O Thiago Oliva, ele trabalha aqui com a gente. Ontem a Maria Helena ligou para ele, fez o convite, ele aceitou. Então ele sai daqui do jornal para assumir a assessoria de imprensa da prefeitura. Legal. Quem mais? Lembra algum nome? Então, a secretária de saúde que me fugiu o nome. Aieco. É isso, ela é de Jabuticabal. Ela é daqui de Jabuticabal? Como é que é? Eu acho que não, daqui ela não é. Eu não sei se é de Jabuticabal, eu não sei. É Jabuticabal, Mariana? Eu acho que sim, eu acho que ela é de Jabuticabal. Quando ela já assumiu a Secretaria de Saúde em outros tempos, não lembro em qual gestão que ela veio, ela era de Jabuticabal. Se ela mudou de cidade recentemente ou não, eu não sei te dizer, mas... Ela tava lá, ih, Romulo, você pegou chuva, hein? Eu tô escutando a chuvinha aqui. Nossa, chuva boa, viu, Mariana? Viu, Roger, viu, Adriano? Chuva boa. O Romulo, esse nome nos interessa. João Felipe, filho do nosso querido amigo Pinga, vai ser o diretor de esportes. É, o que a gente ouve falar, né? O que a gente ouve falar é que vai ser o diretor de esportes aí da cidade. É uma pasta que também vai ficar sem secretário, né? Vai ter o diretor. A gente deseja boa sorte, né? A gente deseja boa sorte porque é um desafio muito grande. Né? Sabemos aí que estamos em tempo de pandemia e o esporte está bem parado, não vai haver o campeonato de futsal. A gente não sabe o que vai acontecer também durante o primeiro semestre de 2021. Acho que as atividades esportivas, acho que a EPTV vai acontecer. A gente tem essa mais ou menos... essas informações, mas ainda pode mudar tudo, como mudou o ano passado, né? Então, a gente deseja boa sorte, é um desafio muito grande, é o que eu falo. Secretário do esporte, diretor do esporte, ele tem que ter apoio do prefeito municipal. A grana tem que entrar para ele fazer, né? Senão, não vai fazer. Esse é meu ponto de vista, a gente está no meio disso aí já faz tempo, e o Adriano sabe, Mariana também sabe, Roger também sabe. Não é só na Secretaria de Esportes, não. Em outras secretarias também. A gente sabe disso, que é um desafio muito grande. E nós sabemos até onde o esporte pode ir também, Adriano. O esporte pode ir até um ponto, depois ele não pode mais. Você sabe disso, que a gente está envolvido no projeto, você como presidente do projeto futsal, sabe disso. E não é a gente aí correr atrás, buscar recursos, e no caso você até tirar dinheiro do bolso para ajudar, não tem como você montar uma equipe boa, porque a Prefeitura Municipal não pode pagar atleta. Essa é a grande verdade, né? Tanto no futsal quanto no futebol de campo. Tem algumas coisas... Pois não, Mariana? Pode terminar. Não, é mais ou menos por aí. Para se fazer esporte hoje é complicado.
É complicado. O esporte sempre foi deixado por último. Essa é a grande verdade. Então, a única, o que eu enalteço nesses anos que passaram Silvia e João Paulo é que o Babi Barione, ele era totalmente esquecido. Ele ficava às traças lá. Isso aí eu me lembro e eu acompanhei muito isso. Aí depois que a Silvia chegou, com uma equipe maravilhosa, foi lá, começou a fazer algo. E o que o Adriano fala é a grande verdade, a manutenção que tem que ser bem melhor do que foi. Nós sabemos que a parte de iluminação dos ginásios são importantíssimas. E eu sei de um projeto que o professor Pinheiro foi, se eu não me engano, foi em Crabinhos ou uma outra cidade, que tem a questão da iluminação, hoje nós podemos falar um pouco melhor, de carretilha. Você sabe dessa história, né, Adriano, que nós acompanhamos. E ele disse, o projeto está aqui, tem que ter um investimento para se fazer. Né? A gente sabe da luta que foi com empresas para tapar os buracos do Babi Barione, que hoje não tem empresa qualificada para fazer esse tipo de trabalho. Como é difícil se achar mão de obra para fazer. Então nós acompanhamos tudo isso de perto. Né? Sabemos que a manutenção dos banheiros lá do Babi Barione, na parte do campo, também tem que ser feita. Sabemos de tudo isso. É, secretário, diretor, coordenador, sabia de tudo isso, foi passado para frente. Só que o dinheiro não foi. Isso dá uns 10 programas de esporte para falar, não dá, não? Nossa senhora, não é? dá. Também acho. Foi até bom você. Foi só atualizar mais um nome. Porque senão eu fico aqui o dia inteiro. Só atualizar mais um nome também que eu fiquei sabendo. É a Alessandra, diretora de saúde. A Alessandra, que já está na saúde há muito tempo, né? Que trabalhava junto com o Benevides, o pai do Thiago. Né, falecido, a Alessandra, que me falaram que também fica na diretoria da saúde, né, junto com a IECO, se foi a IECO, a secretária mesmo, foi mais um nome aí que atualizaram. Ô, Romulo, você consegue mostrar pra gente aí a rampa por aí? Só tenho mais um nome, só pra gente pode falar. Finalizar esse assunto, e antes mesmo de finalizar, eu gostaria de reforçar, são cogitações nossas, tá? Vamos deixar aqui bem claro, assuntos Fofoca. Nossos, assuntos ventilados nos nossos bastidores, o que a gente escuta, os nossos meios políticos, não são nomes oficiais, porque depois sai falando que já é isso e pode haver mudança, não tem nenhuma portaria publicada, não tem nada, até porque só depois do dia 1º de janeiro, mas nós estamos aqui, como durante todos os nossos programas políticos nós fizemos isso, vamos continuar fazendo todos esses bastidores, né? Tem uma pergunta aqui perguntando se a Regina é secretária de Educação. Não, a Regina foi cogitada, nós ouvimos, secretária de Segurança, doutora Regina, que era delegada da Delegacia de Mulher, né, Delegacia da Mulher. E o outro nome também que eu lembrei agora, o Thiago Colatrelli Nunes, para a Cultura. Excelente. Secretaria ou diretoria? Oi? Secretaria ou diretoria? Acho que é secretaria, né? Então... É porque agora dividiu. Então, a Secretaria de Esportes envolve cultura ou não? Eu realmente não sei. É esportes e cultura ou não? Eu sei que turismo e marketing é a mesma. Não, eu acho que você dividiu porque, porque esportes, é o seguinte... Cultura, eu acho que não é isso mesmo, e lazer, né? Não, porque é o seguinte, a Cida Constâncio hoje é secretária de cultura. E o Diomedes é secretário de esporte. Então, dividiu isso aí. São duas secretarias desmembradas, sim. É, a Secretaria de Cultura era Cultura, Esportes e Lazer. Hoje é só Secretaria de Cultura. Por isso que eu perguntei se é a secretaria que ele assumiria ou diretoria, viu, Mariana? Mais tranquilo. É. Quer mostrar aí, Romo? Claro que sim, Roger. Daqui eu vou virar a câmera aqui. Enquanto você vira aqui, eu vou mostrar o antes, tá? Fica à vontade. Olha o antes na tela aí. Agora... Vai lá, Mariana. Depois... Pode falar, Romo. Não, agora tá dando para vocês verem lá, ó, tá ali, agora não tem mais aquela grama lá. Eu queria chegar lá perto, aqui não dá, que tá chovendo, eu vou molhar o celular e vai acabar estragando o celular. Mas se não, eu ia pegar. Agora lá na outra calçada lá, como que vai fazer uma rampa daquela, meu amigo? Olha lá, Roger. Olha, Mariana, vocês mostraram isso. Não tem necessidade. Como que o cadeirante vai entrar ali? Não tem, não vai andar. Você entendeu? Ele não vai andar. Não, são coisas que a gente fica aqui mostrando, falando, porque a gente tem que falar assim. Consertar esse lado aí, mas e aí o outro? Acho que é complicado, viu, Roger, Mariana, Adriano,
Acho que tem coisas aí que não tem necessidade para tanto, mas... Na semana passada, quando esse assunto veio à tona, eu pedi uma nota para a assessoria de comunicação da prefeitura. Colocaram assim, a prefeitura informa que essa obra é ligada ao Fundo de Interesse Difuso dos Tribunais de Justiça, que visa promover melhores condições de acessibilidade. Na rampa localizada no canteiro central, a empresa contratada irá promover a interligação dos dois pontos, que é o que o Romulo está falando que foi feito. Já no local próximo, foi notificada a proprietária do imóvel com a calçada danificada. Entretanto, ela se encontra dentro do prazo legal de execução. Provavelmente aí tem aquela lei, né, que os terrenos têm que fazer a calçada, então provavelmente estão atrás disso agora. Tá, deixa eu só fazer uma correção aqui. A Eliane Camilo, um abraço para a Eliane, que é funcionária pública, nos disse o seguinte: Secretaria é de Cultura e Turismo. Obrigado, Eliane, obrigado pela informação, hein? Então, pedi para a Eliana também o marketing, é só marketing, porque eu tinha ideia que era marketing e turismo, ou turismo e marketing, então não. Eu acho que pelo jeito aqui que ela falou, deve ter sido desmembrado nesse, Secretaria de Cultura e Turismo, Secretaria de Marketing, né? Eu acho, né? Não sei. Mas ela, depois, se ela tivesse informação, Eliane, passa para a gente aí, tá? Obrigado. Oh, e só para relatar também, claro. A gente aqui, nós não estamos questionando aqui a capacidade dos que estão, não. Não, pelo amor de Deus. É que o Adriano fez a pergunta, eu falo que é desafiante, tanto para qualquer outra secretaria. Claro. Sabe? E a gente acredita na competência de cada um. É, a gente está aqui, o Adriano fez a pergunta, que nos interessa, é claro, e a gente está um pouco mais, assim, mais por dentro do que acontece dentro da Secretaria de Esporte, por isso que nós estamos falando. Mas nós não estamos aqui duvidando da capacidade de ninguém, muito pelo contrário, a gente deseja boa sorte a todos aí, e que todos têm competência, porque são formados, porque senão não estariam sendo colocados aí nas pastas, né? Então e inclusive, Romulo, eu disse que nos interessa porque nós estávamos no meio. Isso mesmo, é isso aí. Nós estávamos no meio, militando, eu, você, o professor Pinheiro, o Marcos Paduan e outras pessoas, o doutor Aki Otani, eu vou ficar mencionando nomes, é perigoso esquecer alguém. Isso. Mas isso, porque nós estávamos no meio, por isso que eu falei, olha, é um nome que nos interessa saber quem vai ocupar. Mas de forma alguma duvidando da competência se foram chamados, porque tem competência para estar lá. Porém, uma coisa que a alternativa vem falando há muito tempo... Não pense, senhores munícipes, que todos os problemas da prefeitura serão resolvidos no primeiro ano. Não serão. Não pense, senhores munícipes, que dia 1º de janeiro nós vamos viver na Xangri-Lá. Não vamos. Eu achei aqui com respeito às secretarias. Turismo e cultura e desenvolvimento econômico e marketing. Opa! Essas certinho. São as secretarias, eu achei aqui no site da prefeitura... E eu vi aqui uma outra pasta também que eu já lembrei, Agricultura e Meio Ambiente. É Fábio Nascimbem, filho do Nascimbem da Sabesp. Verdade. Foi até anunciado pelo Marcos Falsone, né? Isso. Pode falar, Roma. E essa é uma pasta importantíssima, né? Vocês sabem disso. Para mim, claro que tem saúde, tem educação, mas essa do meio ambiente e da agricultura é uma pasta muito importante. Como é do comércio, indústria e comércio também. Mas essa pasta aí, esse menino aí, pelo o que eu ouvi falar dele, ele é um menino muito competente e pode mudar bastante coisa, segundo o Marcos Manzotti nos disse no dia que veio aí também. É uma pasta que todo mundo está querendo ver realmente aí esse trabalho feito aí. É uma expectativa muito grande. E vamos ver a hora, porque agora... Falamos muito tempo, né, patrão? Vamos Sim. guardar as promessas e vamos cobrar. Com certeza. E uma das promessas que a prefeita eleita fez foi o seguinte. Falou numa resposta a uma pergunta minha. 6 meses de prazo, se não render rua. 6 meses de prazo. Dia 1º de julho nós vamos apontar quem rendeu e quem não rendeu. E vamos cobrar providências. Tá, e tem uma pergunta. É assim que funciona. Tá. Você não é meu finado pai falava isso. Você não é obrigado a falar, mas se falar, você vai cumprir. Verdade. Tem uma pergunta da internauta Priscila. Vocês me desculpem, mas eu tenho que falar sobre isso. Eu acho esse prazo muito pequeno. É o meu ponto de vista. Se eu estiver errado, Adriano, Mariana, Roger, você que está em casa, vocês podem discordar.
mais 6 meses para você mostrar um trabalho do jeito que as coisas estão, difícil. Tem que ser pelo menos um ano para dar uma acelerada aí para a gente ver, não, realmente foi feito ou não foi feito. Mas 6 meses, cara, eu acho injusto. Viu? Aí eu vejo dessa forma. Você está certíssimo, certíssimo. O cara leva, Mariana, pelo menos 90 dias para tomar pé da situação, por mais competente que ele seja. Eu levo 90 dias para tomar pé da situação. Como é que é o negócio aqui, como é que não é, como é que funúncia, como é que não funúncia. E depois eu tenho mais 90 dias para fazer a coisa andar. É muito pouco, Romulo. Tempo curto. Eu tô com o site aberto aqui, vou falar outras secretarias para vocês. Deixa eu só colocar uma colocação aqui de uma internauta aqui que eu acho interessante para a gente fechar esse assunto. Priscila Galvão, de todos os supostos nomes, quantos são concursados? Depois, eu não sei, viu, sobre Priscila, depois a gente vê aqui, mas eu não sei quantos são, não. Também foi uma promessa da prefeita e queria colocar uma porcentagem de concursados. Mas isso são suposições nossas, tá, Priscila? Porque não tem, como disse a Mariana, não tem nenhum nome ainda no Diário Oficial. Vai lá, Mariana. Não, comentários nossos, a gente gosta, a gente ama, na realidade, aqui, viu, Priscila, tricotar, falar... Trazer esses assuntos, na realidade, que a população também gosta, e assim como vocês, nós estamos aqui fazendo o nosso bate-papo ao vivo e transmitido para vocês darem os pitacos também. Mas o que eu ia perguntar, se vocês ouviram alguns nomes de assistência social e do Fundo Social de Solidariedade? Não, não ouvi nada, Mariana. Depois também a outra pasta seria de Finanças e Orçamentos. Mas também não ouvi nada. Pasta muito importante, né? Infraestrutura, serviços públicos. Também não. Não, né? Quem que falou, Roger? É Priscila? Priscila. É o seguinte, Priscila, posso ser uma voz isolada, mas é o que eu penso, né? Secretários são cargos de confiança, e se eu, Adriano, fosse eleito prefeito, eu ia levar meu time. Eu não ia vincular concurso, eu não ia vincular cargo de carreira, eu ia levar o meu time. Olha, os meus secretários são esses, são pessoas que eu confio, são pessoas que eu quero que caminhem comigo. E provavelmente essas pessoas, eu nunca vou ser candidato, pelo menos eu acho que não. Mas se um dia eu for, vocês já podem ter certeza. Quem estiver caminhando comigo, se eu ganhar, vai subir. Ô, Romulo, aí, ó, secretário de esporte, Romulo, Roger, secretário do quê mesmo de rua, Mariana, secretário de comunicação, tá tudo certo então, Adriano, já pro nosso time? Já tá certo, porque, Roger, é assim que funciona. Pega os nomes chaves. Secretaria de governo, tava no time ou não? Luiz Felipe Nunes, tava no time ou não? Sim. Aí eu vou negar que não, eu posso não ter prometido o cargo, mas todo mundo sabe que se eu ganhar vai subir comigo, é o meu time. São pessoas de confiança. Exatamente. Que caminharam do lado, não tem como agora falar que não vem junto. Vem junto, trabalharam, confiaram, a pessoa confiou isso durante a campanha, assim como vai confiar durante o mandato. E é justíssimo, né? Nada mais do que justo. Eu também não vejo problema nenhum. É, aí justo depois e correto. Correto, também acho. Aí, a partir do momento que ela vê que realmente não está rendendo, como disse, aí se ela quiser trocar, aí já é outro assunto. Então, aí tem que o pessoal também tem que entender. É o que foi conversado. A gente não sabe o que foi conversado. Mas pelo que ela fala, que ela disse várias vezes, 6 meses, se não deu resultado, eu acho que ela deveria dar mais 6 meses, um ano, né? Porque eu vou dizer uma coisa, tem muita gente que diz que não. Eu acho que sim, na primeira gestão da Silvia, que ela veio com aquela equipe técnica que ela veio, professor Zé Augusto Pinheiro, professor Chico Oliveira, João Pico trabalhando nessas estradas aí, fazendo o que fez, enfim, vários outros nomes que eu esqueço aí, que vieram, foi os 4 anos aí que a cidade estava complicadíssima, e os caras arrumaram em 4 anos e foi complicado para se fazer. Vocês sabem muito bem disso. 4 anos. Levou 4 anos de uma equipe totalmente técnica, uma das mais técnicas que eu vi. Se eu tiver enganado, Adriano e Mariana, que participaram de perto, e o Roger também, que o Roger tem uma experiência muito grande na questão de prefeitura, pode me dizer isso. Você tem que ser ali, tem que trabalhar, tem que arregaçar as mangas e ir, porque senão não acontece, não.
Tá certo. Uma coisa também que levou 2 anos para dar certo, tá dando certo hoje. Almoçar 1 da tarde. O que vocês acham? Sabia, Roger. Ô, pô, Adriano, eu sabia. Você vai tomar café e você estiga a fome dele, velho. E vamos pensar assim, em janeiro, vamos convidar um internauta para vir tomar café aqui comigo, porque o que eu tenho recebido de Zap é o café mais desejado da cidade. Né? E, ó, então, em janeiro, vamos pensar em alguma coisa, vir alguém aqui tomar esse café comigo aqui e passar no ar aqui com a gente. Tem gostinho de chocolate, viu? Só para adiantar, é muito bom. É muito bom. Ô, patrão! Oi. Ó, mais um programa que a gente poderia colocar no ar. Cafezinho com Adriano Abrão. Pô, tamo junto, mano. Ó, tem os nossos amigos de Bitinga, do portal Ternura, lá da Ternura FM. Lá, o programa de matutino chama Cafezinho Amargo. Mas a gente pode colocar aí, Cafezinho com Chocolate, então, o nome aqui. Pronto, aí tá valendo. Cafezinho com o doutor Adriano. A Celina é Pupinto falando assim, que xícara linda, doutor. Cadê? Sumiu. Tamo junto. Sempre. É isso que é duro. Na tristeza. Isso que é duro, rapaz. Só que os convidados do Adriano só pode ser corintiano, né, Adriano? Ou não? Fica à vontade da pessoa de tomar ou não um café na xícara do Corinthians? Não, fica à vontade, não. É na xícara do Corinthians. Se for corintiano, então declina o convite. Ai, tá certo. Bom, Adriano, mais alguma coisa a declarar? Mariana, Rômulo? Não, patrão, vamos guardar mais alguns nomes, né? A Mariana deixou bem claro isso, são especulações, alguns nomes foram confirmados, mas nós, enquanto não sair, né, Mariana, uma publicação oficial, para nós é especulação, alguns nomes especulamos, escutamos aqui, escutamos ali, batemos as figurinhas antes do programa pelo nosso grupo de Zap e chegamos nessa conclusão, mas são especulações, não fique pensando vocês que esses nomes são oficiais. Pode ser que mude, né, Mariana? Oficial só a partir do dia 1º de janeiro, por enquanto são nossas conversas. Mas eu acho que a nossa equipe vai acertar 95% das dissertações. Lembrando que parece, até naquela visita, né, onde nós recebemos o atual prefeito João Paulo, e ele comentou, não lembro se comentou no ar ou se comentou comigo em algum intervalo, ele falou que acredita, conforme conversa dele com a Marilena, que 30% dos cargos fiquem. Uma média, uma base, mas algumas pessoas da atual gestão serão mantidas para a próxima. Tá certo. Bom, muitas informações para você que está nos assistindo e também compartilhando com a gente. Muito obrigado a cada um de vocês que nos acompanharam até agora. É claro, nós vamos especular bastante aqui até o dia 1º de janeiro. E depois, com certeza, vamos sim trabalhar em prol da cidade, como fizemos nesses 2 anos aqui, já 2 anos da Alternativa TV, né, agora indo para o 3º ano. Né, agradecer Rômulo, Adriano, Mariana, nossa equipe, Rodrigão que está em casa, vai voltar o Rodrigo, vai voltar o dia ainda, tá certo então. Nós voltaremos amanhã aqui nesse mesmo horário, ao meio-dia, com as informações de Monte Alto e região. Abraço a todos, amanhã tem Donizete Morelli aqui, viu? O vereador reeleito vai bater um papo com a gente aqui. Abraço a todos, tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. A Imobiliária Primus, em parceria com a Gonçalves, oferecem o lugar ideal para você morar, com obras já iniciadas. Colinas do Campestre, em Monte Alto. Lotes a partir de 300 metros quadrados, com 12 metros de frente. Localização privilegiada, próxima ao centro. Qualidade surpreendente. Colinas do Campestre, o privilégio de viver bem. Faça seu cadastro agora. Acesse colinasdocampestre.com.br, também pelas redes sociais. Ou entre em contato. Ligue 981 80 0793 992 15 1303 ou 3242 4092 e saiba mais sobre o Colinas do Campestre. Odontologia especializada, Dr. William Gladson Fransulin. Edodontia, tratamento de canal, implantodontia, cirurgia com implante e enxerto ósseo, bichectomia,
Faça um orçamento sem compromisso e volte a sorrir. Parcelamento em até 12 vezes sem juros no cartão. Odontologia especializada Dr. William Gladson Fransolin. Rua dos Lírios, 590, esquina do semáforo, Jardim, Califórnia. Fone 99771-3396. Confie na marca líder de mercado, Fujini. Sem adição de açúcar, gordura e conservantes. Importado, produzido na Itália, na cidade de Parma. Qualidade superior, melhor custo-benefício. Pague apenas pelo produto e não somente pela embalagem. Nova linha orgânica. O primeiro molho orgânico em sachê do Brasil. Fujini. Alimentando a vida. Felicidade em ter uma conexão de qualidade, conforto da alta velocidade, segurança de um ótimo funcionamento. A InvistaNet leva tudo isso até você, do jeito que você precisa. InvistaNet, a internet que eu quero. O sorteio do final de ano em Monte Alto será demais! Toda segunda-feira de dezembro tem sorteio! Dia 7, 14 e 21, uma Honda Bee 0 km por semana! E no último sorteio, dia 28 de dezembro, duas Honda Bees e dois Fiat Mobi 0 km! Todos os sorteios serão realizados na sede da Cima às 10 horas da manhã! Compre no comércio de Monte Alto! 2020 premiado em Monte Alto! Realização Acima! Realize empreendimentos imobiliários. Se você pensa em vender, comprar, alugar, construir ou reformar, mas quer ter a certeza de fazer um bom negócio, chegou a hora de conhecer a Realize. Realize é construtora, imobiliária, corretora e administradora de imóveis. No campo ou na cidade, é a garantia e a segurança que você procura. Jeremias de Paula Eduardo, 1320, bem no centro da cidade.